Você imagina quando você vai fazer uma entrevista, né? Você pensar que a imagem que você passa quando você fala, olha, eu acabei de fazer um curso de aperfeiçoamento profissional, então eu já estou entendendo dessa linguagem, já estou familiarizado, faço parte das tecnologias. O Renan é economista e professor da FGV. Ele explica que além do avanço tecnológico, muitos homens foram fora da escola da pandemia. Faz carão de 4 em 4 e tesão vai tocar no meu coração. Então viaja de avião, uma princesa, vapo do malvadão. E isso piorou muito com a pandemia. Faz carão de 4 em 4 e tesão vai tocar no meu coração. Quando eu viajei no tempo, quando eu vi meu celular tava com papo de você. Tentei te ligar, me conectar, tá sendo com a mentira que eu invento. Daqui a pouco eu chego em casa, se a agenda tiver fria, tu deixa que eu esquento. Vou passar na tua casa pra dar um giro na tia, eu dou 100%. Viajei com ela, fumou